Mas vai querer fazer frango de outro jeito. A primeira coisa que você vai fazer é jogar um pouco de coca. Ai, meu Deus, o que ele tá fazendo? Não, chega, acabou. Eu vou denunciar esse TikTok. Como é que denuncia? Informação enganosa, atividades ilegais, mercadorias regulamentadas. Aqui, organizações e pessoas perigosas. Crime. Você vai colocar um pouco de shoyu.